Oi, gente, tudo bem com vocês? Esse é o canal do Carlos. E aqui, ó, tô mostrando os meus slimes. Olha como que é legal. Desculpa, gente, porque o meu slime, ele gruda. Ele gruda. Agora. Fiz uma bolha. Legal, né, gente? Mas eu acabei de cortar com o meu slime. Olha. Que legal. Mas antes de a gente começar o vídeo, se inscreve no canal, não esqueça de me contar as redes sociais e aperta um botãozinho de se inscrever para você não perder nenhum vídeo. E vamos lá. E bora pro vídeo. Ó, gente, aqui, ó. Aqui está meu slime. Deixa eu fazer uma bolha para vocês verem. Vamos lá. Olha o tamanho dessa bolha, gente. Que isso? Vocês viram o tamanho da bolha? Deixa eu apagar ela. O tamanho da bolha foi muito legal. Agora, nossa, eu vou fazer pra vocês. É muito divertido o slime. E olha só a caixinha. Olha a caixinha. Que legal. Eu tô mostrando os slimes pra vocês se divertirem. Isso faz boa de meu slime. Coloca a hashtag Carlos Eduardo lá no Instagram. Pra você se divertir e comprar. Só que o ator vai ser eu, é claro. Eu faço bolhas. Mas então, galera, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Não esqueça de me encontrar nas redes sociais. E compre o meu slime, que já tá na promoção.